E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Como é que vai ficar a briga das trails de baixa cilindrada esse ano, hein, galera? O bicho vai pegar, hein? Já tá pegando. Já tá pegando. Dona Lander, do Picolé de Chuchu, passando venda da XRE 300. XRE 300. Prestes aí a ter uma alteração de motor, quem sabe, pro motor de 6 velocidades aí da CB300F. Quem sabe, talvez até uma reformulação, um facelift, a gente não sabe. A Lander também podendo ter um facelift. A gente acreditava que em 2022 a Lander teria o facelift aí muito parecido com a Crosser, com aquele bloco ótico que tem na Crosser, né? A gente esperava isso, mas aí tivemos aquele problema do recall do tanque, um problema sério, importante, que eu deduzo que gerou um custo operacional alto para a Yamaha do Brasil, fazendo aí, talvez seja isso, tá, gente? Isso aqui é uma especulação, que talvez tenha adiado esse facelift da Lander por causa desse custo operacional alto do recall. Então, talvez esse facelift, essa mudança aí no visual da Lander tenha sido adiado para 2023. É uma possibilidade. Himalayan. O que a gente tem para Himalayan em 2023? Mais confiabilidade, né? A mesma cara de sempre, essa cara de Frankenstein. É o feio bonito, que eu acho lindo. E que eu tenho a síndrome de Estocolmo com essa desgraça. Eu amo essa moto. Uma das motos mais confortáveis de baixa cilindrada. Já viajei muitos quilômetros com essa moto aqui. E digo, é a mais confortável, de longe. E ela vem com maior confiabilidade em 2023, com corpo de injeção da Bosch, ECU Bosch, remapeada desde 2022. Essa aqui é um modelo 2022, já remapeada desde zero. Não tive problema com pré-detonação com essa moto, olha que eu viajei, né? Amaciei ela praticamente em rodovia. Ela ainda está em processo de amaciamento, né? Completou 3 mil quilômetros há pouco tempo, então, quer dizer, já foi, né? O processo de amaciamento a gente pode dizer que até os 3 mil quilômetros. Mas a partir de 2023, a Himalayan vem com mais confiabilidade e com preço reduzido, porque a Royal baixou aí em torno de R$1.000. Então hoje, uma Himalayan você consegue comprar aí na faixa dos R$23.000. Antes estava sendo praticado lá, e eu estou falando de valores da Royal Enfield Campinas, tá? Que eu recomendo que você, em qualquer lugar do Brasil, compre na Royal Enfield Campinas. Claro que você vai ter que pagar o frete para sua residência. E às vezes vale mais a pena você pagar o frete aí para sua residência do que pagar aí o ágio absurdo de alguns concessionários. E baixou o preço aí para R$23.000, R$22.990 mais o frete, que aí eu não vou saber o preço, tá, direitinho. Mas vamos colocar aí R$24.000, antes era R$25.000 com frete, R$24.000 com frete. Frete que eu tô falando do concessionário, tá? Não é o frete para você que vai comprar, você que mora em outra cidade, que não seja Campinas, aí é outra situação, é transportadora que você vai ter que pagar, tal, enfim. Mas quem for comprar lá na Royal Enfield Campinas, se não me engano, aí a moto deve ficar em torno dos 24 mil e alguma coisa. Ainda assim, num preço abaixo de uma Lander e principalmente de uma XRE que tá aí. E muito provavelmente um dos motivos da perda aí de vendas, né, que a Honda tem perdido vendas com a XRE 300, é o preço absurdo, acima dos 30 mil na maioria das localidades do Brasil. Uma moto que é boa, mas com preço absurdo, e uma moto também visada pelos amiguinhos do alheio. Seguro alto. Pra que isso, amigão? Pra que isso? Não precisa, tá tudo parado, irmão. O cara ia me fechar, galera. É brincadeira, não. E aqui eu tô debaixo do sol e tô de boa. Aqui tem um sol pra cada um, viu, galera? Hoje, sem brincadeira, deve estar fazendo aí uns 30 e alguma coisa. Não chega a 40, não, mas a sensação térmica aí de 36 graus. E a briga? Quem será que vem
também para esse quebra-pau de facão NH300. Não é uma trail puro sangue, mas é uma crossover aí de respeito, né? Se tudo... Se ela chegar aí de acordo com as expectativas, ela vai chegar aí com uma cavalaria aí de 24,5 cavalos. Se ela realmente chegar com os mesmos specs, as mesmas especificações da Nex 300, 24,5 cavalos, com a mesma ciclística da NH190, que é ótima, mas é uma moto com curso de suspensão mais curto. E não é considerado uma trail, né? É considerado uma crossover, mas ainda assim é de respeito, completa. Então ela vem pro quebra-pau junto com as outras de baixa cilindrada. Bajaj não vem com nenhuma trail, né? Tem a Dominar aí, mas a gente não considera a Dominar nem mesmo uma crossover. Ela é uma street aí com uma naked, que aí vem com algumas coisas e fica... eu não considero uma crossover, nem isso. Mas tá bom, se quem quiser botar a Dominar no quebra-pau aí, 24.200. Bajaj continua aí com preço bem agressivo, moto de 40 cavalos, em monocilíndrica. Se a gente colocar no quebra-pau aí, a Dominar ganha de todas, né? Mas só que perde aí no custo de suspensão. É uma moto mais roadster. Então, vocês percebem como o mercado tá interessante das baixas cilindradas? A tio Chico, você nunca fala da G310. É verdade, galera. G310 GS, eu sempre esqueço, porque ela tem um valor tão absurdo. R$35.000. É um valor tão louco, mas é uma moto excelente, tá? Eu não concordo com o preço, mas é uma moto excelente. É uma moto que tem aí um acabamento muito bom, motor 34,5 cavalos, arrefecimento a água, uma moto completaça, acelerador eletrônico, ela conversa melhor com a ECU, né? É um acelerador eletrônico, faz mais economia. Ela fica muito mais econômica. Vamos por cima? Eu não vou por baixo, não. Vou por cima. Ela fica muito mais econômica do que uma moto com a mesma potência, sendo que é uma monocilíndrica, tá? Qual outra moto, tio Chico, que você... Ah, outra coisa, BMW tem 3 anos de garantia. Se você quebrar a moto em qualquer lugar, tem guincho, né? Às vezes até táxi. João Vanderlei que o diga. Mas, ó, será que tem mais alguma que eu lembre aqui agora? Tem mais uma, mas a gente... Eu nem considero o trail, mas vamos colocar no quebra-pau. Já que a gente colocou aí a NH300, vamos colocar a Versys X300. Não era pra considerar, não, porque ela não é uma trail, galera. Ela é uma crossover. Crossover bicilíndrica, 40 cavalos, motor girador. É uma moto, é uma roadster, né? É uma moto de rodovia, não é uma moto de cidade. Então se a gente colocar de todas essas que eu falei e colocar assim no custo-benefício, qual que você escolheria, tio Chico, no custo-benefício mesmo para rodar na cidade e viagens esporádicas? Custo-benefício, tá, galera? Lander, Himalayan, XRE300, colocaria até mesmo a G310 GS, porque mesmo ela com um preço absurdo de R$35.000, você tem aí uma garantia, né? Uma garantia muito boa. A cobertura, né, a garantia da BMW é muito boa, realmente. E faz com que você fique aí com uma certa tranquilidade com essa moto. Até porque a G310 GS, olha só como eu tô argumentando, né? Parece até propaganda da BMW. Mas é que a gente vê só o preço absurdo, mas a gente tem que entender que a G310 GS, ela tem todo um pós-venda envolvido com garantia e ela é muito econômica. Ela é muito econômica, galera. Então vale a pena. Tanto para o uso urbano quanto para a viagem, ela é muito boa. Mas de todas elas, eu ficaria somente com duas, tá? E a NH300 Tio Chico também é legal, mas só que ela tem a limitação aí do custo de suspensão. Então é uma moto mais focada em cidade e dá para viajar também. Só que se você mora num lugar com muita buraqueira, talvez você sinta alguma necessidade de um custo maior de suspensão. Mas pelo que eu vi do meu amigo Bill Motoca testando a NH190, que vai ter praticamente o mesmo perfil aí, a 300 vai ter o mesmo perfil da NH190, ela se saiu muito bem aí no off-road, que Bill fez aí alguns vídeos. Então eu acho que a NH300 também vai mandar bem, mas eu ficaria sim com a Lander e a Himalayan. A Himalayan tem me agradado demais no uso urbano. Eu tenho feito 30 km/L, pra mim tá mais que legal para a relação peso-potência dessa moto. Me atende muito bem no trânsito. Vocês perceberam nos últimos vídeos que eu lancei,
que ela tá mandando bem pra caramba aqui. Essa minha unidade, ela tá com correia, então melhorou ainda mais o conforto. Então eu consigo rodar em baixíssimas rotações, sem aqueles solavancos que a corrente dá, né? Que o kit de transmissão de corrente dá e que correia não dá. E esse kit de transmissão é da M3 Moto. Enfim, pessoal, esse ano vai ser um ano bom, tá? Se você quer comprar uma Trail ou uma Crossover, quiser tirar todas as dúvidas, eu aconselho você esperar um pouco mais o lançamento da NH300. Mas se você está decidido entre Lander, Himalayan ou XRE, ou até mesmo a G310GS, vale a pena, faça aí as suas contas, veja se a moto cabe no seu bolso. Lembrando que BMW a manutenção é mais cara. A Himalayan, ela tem uma manutenção que também não é barata, mas você pode fazer todas as previsões aí de valores de manutenção no próprio site da Royal Enfield. Lá informa todos os valores de manutenção até os 30 mil quilômetros. Então vai lá no site da Royal, entre em contato com a Royal Enfield Campinas. A XRE, ela tem um ponto negativo de ser uma moto muito visada pelos amigos do alheio. A Lander tem a vantagem de não ser tão visada, ser uma moto muito durável, mas fraca, 21 cavalos somente, aquele devagar e sempre. E a Himalaya, tio Chico, 24,5 cavalos, mas tem a relação peso-potência ruim. Mas ainda assim, eu preferiria continuar com a minha Himalaya. Eu tô bem satisfeito, galera. Consigo usar na cidade, consigo viajar sem garupa, e tá valendo. Todas essas motos eu recomendo, tá, galera? Todas que eu citei aqui, eu recomendo. E aí vai depender da sua utilização, do seu bolso e do seu perfil, tá bom? Se você tiver um perfil mais de rodovia, se você vai rodar mais em rodovia do que na cidade, você tem aí algumas opções, como eu citei, Versys, X300, a Dominar 400, que eu não considero uma trail, mas ela é uma roadster. Agora, se você quer uso misto, como eu faço, viagens esporádicas e uso mais na cidade, Himalayan, Lander, XRE. Só que XRE você vai ter um seguro bem mais caro, tá bom? Só que eu quero pedir uma coisa. Será que vocês podiam deixar aí no comentário a opinião de vocês de todas essas que eu citei? E se eu esqueci de alguma, deixa aí nos comentários. Faz aí uma lista que vocês acham legal aí, uma lista de dessas motos que você acha bem legal aí, pra gente poder debater aqui e eu poder entender a visão de vocês, se é igual a minha, se é diferente. Então deixa aí uma lista das trail ou das crossover que vocês acham que valem a pena aí, que vão brigar aí de foice, né, de facão, em 2023. E o mercado tá pegando fogo, os preços também. Tio Chico, você acha que vai baixar preço da XRE 300? Gente, não é regra, não quer dizer que vai baixar o preço, porque baixou o preço da CB300F, que vai baixar o preço da XRE 300 quando esse motor for para lá. Não é regra, gente. Pode ser que a Honda nos surpreenda? Pode ser, mas não é regra. A Lander, até agora, a Yamaha Picolé Chuchu não baixou o preço. Então vamos observar aí, tá? Himalaya baixou o preço, Dominar manteve o preço. Então vamos ver, tá? Beijo pra vocês. Deixa aí nos comentários. Me segue lá no Instagram, @ChicoSepulveda, galera. Me segue lá, vale a pena. Valeu, beijão.